anunciar o resultado da apuração? Por favor. Com certeza, vai, pode. Demorou. Muito bem. Eu queria anunciar oficialmente que a vencedora é... A Chapa Quente. Ainda não terminamos. Não, só falta anunciar o quê, diretor? Não se incomode. Que a baleinha e que o Ned perderam. Manda. Falta dizer que a chapa geral também venceu as eleições. Isso mesmo, vocês também venceram. Tá, peraí, gente, vamos organizar. A pergunta é... Como assim? As duas chapas venceram? Se você tá me chamando de linda só pra me acalmar, pode esquecendo, tá? Não. Tô te chamando de linda porque você é linda. É, você também é linda. Mas essa coisa com a Débora, isso... Peraí, repete isso. Não, essa história com a Débora... Não, outra coisa. A primeira coisa que você falou. Ah, o que eu disse antes? Isso. Que você é lindo? Isso, repete isso pra mim, por favor. Ah, você é lindo. Ai, como é bom ouvir isso. Vai, só mais uma vez. Tá, você é lindo. Agora para com isso, vai. Não vou parar com isso, porque eu te adoro. Não tem nada melhor no mundo do que ouvir quem a gente adora chamando a gente de linda. Vai, repete, só mais uma vez. Não, chegou. Senão você vai ficar metido. Ah, é? Ah, então eu digo isso. Você é linda, você é minha linda. Não importa o quanto a gente brigue, você sempre vai ser a minha linda. A ciumentinha mais linda do mundo. Eu não tenho ciúmes nada. Ah, não? Não. Você tem sim, vai, só um pouquinho, mas eu entendo, né? Viu? Já tá até ficando metido, seu metido. Não acredito no que eu tô vendo, Yasmin. Calma, Débora. Respira fundo, sustenta esse brilho e finge que isso tudo é uma miragem. Pior é que não é. É isso mesmo que nós estamos dizendo. A eleição terminou empatada. Não, peraí. Como assim, diretor? Empatada? Empatada, pessoal. Empatada. Cada chapa teve 50% dos votos. Não é possível. 50%? Nem um votinho a mais pro nosso lado, que é isso. Aí, na boa, eu acho que tinha que ter uma... Como é que é o mesmo nome da parada lá? Recontagem! Em caso de uma disputa de apertada, se faz uma recontagem. É isso aí que o Otário falou, faz isso aí. Tá, nós recontamos mais de uma vez. Tá. E aí, o que deu? Deu empate! Nós estamos falando grego, por acaso? Grego não, mas tá difícil engolir essa história. Ui! O senhor está desconfiando da gente, por acaso? Não, imagina, é só... Eu só acho que alguém tinha que levar essa parada aí, gente. Gente, olha só. O Peralta é um burrão, é uma besta, isso todo mundo sabe. Mas, ó, dessa vez ele tem razão. Como é que vai ficar? Calma, que isso tudo vai ser resolvido, calma. Não, vai ser não. Tem que ser. O que não pode continuar, galera, é essa marmelada que tá sendo aí. Marmelada! Sabe o que significa isso? Débora. Gustavo, sinceramente, você tem coragem. Débora, o que você tá falando? Gustavo não te deve satisfação nenhuma. É verdade. Eu e a Angelina, a gente se acertou. Ah, se acertou? Lindo. Como a gente se acertou na festa, né, Gustavo? Ô, Débora, o que aconteceu na festa é outra história, tá? O que aconteceu? O que aconteceu lá, querida, que a gente se beijou. Tava assim, ó, que nem você. Iludida. É isso, né, Gustavo? Um dia você me usa, outro dia você descarta, né? Então. Onde é que você vai descartar essa daí? É, Gustavo, olha aqui, coitada da menina. Nossa, você não tem cabeça mesmo, não, né? Sabe, menina, você tá muito canalha, sabia? Calma aí, Débora, eu vou te explicar o que tá acontecendo. Ah, olha aí, ó. Frase típica de canalha. Gente, vamos conversar, vamos resolver essa história de uma vez? Não, eu não vou cair nessa de exterminador de duendes. Imagina. Tá certo. Tá certo que a maldade pode invadir o reino mágico, tá certo que eu vi o Calisto aquela noite. Será? Melhor você fazer logo o que eu mandei e acabar com a Angelina. Último aviso. Gustavo, você acha que eu não tenho sentimento? É isso, né? Você me beija, você me abraça, você me faz sonhar com o futuro com você. E aí você me trai, né? Ô, Débora, eu sei que você tem motivos pra pensar que a gente se beijou, mas não foi isso. Gustavo, você tá maluco? Você me beijou? Não foi ele. Ah, semestre, inclusive. Eu mesmo também fui enganada. Olha só, tinha outro cara com a mesma fantasia do Gustavo na festa. Deve ter sido ele que te beijou.